Bom dia, gente. Ó, hoje como é que o tempo tá aqui, ó. Muito frio, tá frio, bastante frio, ó. Ó, gente, os limos, ó, quando chega nessa época, como é que fica, ó. Tudo sujo. Tudo sujo, ó. Eu quero mostrar uma coisa para vocês, ó, gente. A minha plantinha já tá sobrevivendo aqui, ó. Estão sobrevivendo, minhas lindas. Gente, eu quero mostrar para vocês o pé de árvore. Eu não vou descer aqui para baixo, não, gente, porque por aqui, ó, os caras fazem cocô aqui. Mas tem uma coisa, gente, que eu quero mostrar para vocês, ó, esse pé de árvore. Aqui, ó. Ó, como ele é lindo. Ele bota as flores rosa escuro e rosa claro e branco. Um vizinho. Gente, é bem interessante, gente. Os cachorros latindo, sabe? Na hora que eu tô filmando, os cachorros começam a latir. Depois eu filmo, deixa aquela pessoa saindo ali. Tá, gente, ó. Que lindo, gente, ó. Muito linda essa árvore. Esse preto aqui, deixa ela passar ali, que ela foi atender. Chegou alguém ali, não foi atender. Olha o meu pé de fava, como é que tá. Meu pé de fava parece que gosta do inverno. Agora o feijão de corda, ó, virou isso aí, ó. Tem que cortar tudo, ó. Sujou tudo isso ali, ó. Então tem que dar um jeito. Agora eu vou filmar pra vocês verem. Passar. Passou. Ó, gente, eu peguei isso aqui pra plantar, ó. Babosa e umas plantas. Eu não plantei ainda, tá? Olha, gente, que maravilha esse pé de planta, ó. É um pé só, sabe? E fica assim, ó. Lindo, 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 lindo. Ele coloca essas flores brancas, rosa, pink e rosa claro. Ó. Tá vendo que tem três cores, né? Uma rosa, bem pink. Né? Rosa claro, um pouco claro. E o branco, ó. Tem época que fica todo, entendia? Que fica todo em rosa ou todinho branco. É bem interessante isso. As coisas que Deus faz é perfeita, maravilhosa. Eu era doida pra filmar pra vocês, que eu disse pra vocês que ia, mas só quando tivesse, né, florido. Tá começando, ó. Que lindo, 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 lindo. Ele, acho que eles cortaram alguns galhos, ali, porque tem pouco galho. Mas é muito lindo, gente. Muito bonito. Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês, nessa época, como é que fica isso aqui. Tá? Mas estava chovendo, parou agora há pouco. Mas eu vou mostrar pra vocês a tristeza que fica aqui, ó. Olha, gente, vocês estão vendo o piso como é que fica? Tem que lavar com cloro, as plantas começam a morrer. Tem que lavar, ó. Ó, gente, ó, tudo molhado. Só Jesus na causa. Tudo morrendo por causa do frio. Morre tudo, não escapa nada, ó. Vocês estão vendo? Vocês estão vendo, gente, a nojeira que fica. Deus que me perdoe, ó, gente. Aquelas, o branquinho, ó, estão tudo, ó. Já querendo flore. Ó. Tudo cheio de água, vou mostrar pra vocês, ó. Tudo sujo. Olha, gente, ali as pombinhas ali, ó. Vocês estão vendo as pombinhas, gente, ó. Tudo as pombinhas, gente. Olha lá debaixo da árvore, como tá cheio, olha lá. Debaixo da laranjeira, ó. Os pés de laranja, vocês estão vendo que linda. São lindas. Antes eu queria filmar elas, né? E não tinha como, mas logo, logo vai ter. Quando fizer um solzinho, elas vão tudo, tá tudinho aqui no chão. Vou filmar pra vocês aí. Você lembra um pé de laranja? Tá? Aqui tem dois pés de laranja. Eu vou mostrar pra vocês. Estão cheios, cheios, cheios. Olha minhas plantas, como é que estão, gente. Olha essa daqui, gente, ó. Estão florzinhas. E, ó. Essa daqui, aquela é uma florzinha branca, o que eles botam, branquinha. E essa daqui é da mesma cor daquela lá, é roxinha também. Tá botando aqui.
Essa branca aqui, ó. Olha, gente, desse pé de laranja. Deixa eu pegar aqui. Esse aqui, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Não dá pra... Esse aqui, gente, ó, é um pé de bergamota. Aqui chama bergamota, é laranja cravo, entendeu? E esse aqui é um pé de laranja. Deixa eu ir mais pra cá pra vocês verem. Deixa eu mostrar pra vocês, olha que lindo, ó. Laranja, esse aqui, e esse aqui, o bergamota, que chama laranja cravo. Os dois estão tá muito bonitos. Esse aqui é o aipim do meu esposo, onde ele plantou. Tem um pé de mamão ali, não sei nem se tem mamão. Tem um pé de mamão ali. Acho que deve ter, depois eu vou dar uma olhada. Gente, eu quero mostrar isso aqui pra vocês, ó. Olha, quando chove, o que é que vira? Vocês estão vendo? Ó, ó como é que tá aqui, ó. Esperar, fazer um dia de sol, pra mim lavar isso aqui com cloro, bastante cloro, e sabão em pó, que tira isso aqui, ó, limo, se chama limo, tá? Pra vocês verem, ó. Isso aqui, gente, se chama capim cidró. Isso aqui, ó, é um capim cidró, né, que eles tomam com chimarrão. É a mesma coisa do capim santo, né, vocês aí que conhecem o capim santo, né, de Pernambuco chama capim santo, que aquele da folha parece capim, então é bem parecido. O cheiro é o mesmo, o gosto é o mesmo, tá, gente? Só que esse aqui é o cidró, né, ele cresce um pé assim, grande, tá? Mas é a mesma coisa, é muito gostoso o chá desse aqui. Sim, que nem eu tava mostrando pra você, ó. Esse aqui só sai com cloro e sabão em pó. Como é que tá? Tô esperando estiar. Fazer um dia de sol pra me limpar, ó. Porque senão... Tá vendo como é que fica aqui? Inverno. Ó, aqui é um pé de limão. Ó, gente. Aqui é do outro lado. Aqui é do dono daqui da casa, entendeu? E... Ó, com tanto cai no chão ali, é laranja. Ó, caiu no chão. Muito laranja. Vai tudo madurecer e vai caindo. Tá, gente? E aqui é pé de gengibre, gente, ó. Esse pé de gengibre. Ó, a flor dele ali, ó. Muito não conhece. Deixa eu ver se dá pra pegar a flor dele ali, ó. Cacho bonito de flores branca, né? Lindo, maravilhoso. Tá, gente? Então era isso, gente, que eu queria mostrar aqui a vocês, tá? Eu vou mostrar, vou fazer esse vídeo mostrando isso aqui, depois mostro o vídeo, faço outro vídeo mostrando que tudo limpinho, tá? Mas só quando fizer sol é que eu vou fazer isso, tá? E lá está as pombinhas, ó. Entendeu? Aqui tá, ó, lá em cima um, ali por baixo tem. Aqui tem umas pombinhas que é bem grande, gente. Esse aqui é um pé de mamão, ó, já tá florindo, tá, gente? Então, ó, gente, tá assim, nessa situação aqui, ó. Eu fico até triste com isso. Eu tenho que tirar essas plantas daqui, pôr aqui em cima, pra me limpar, ó, o que a lesma faz, ó. Pezinho de planta, tão bonitinho, ela fica, bota um rosa bem bonitinho, mas a lesma come tudo, ó. Isso aqui, ó. Ela tá começando a ficar feio por causa do... Ó, tem que cortar tudo isso aqui, ó, por causa do frio. Então, o frio provoca isso aqui. Ah, faz isso. Na época de frio. Era isso que eu queria mostrar pra vocês, ó. Beijo pra vocês. Bom dia. Que Deus abençoe cada um de vocês. Tá? Tudo de bom. E tchau. Fui. Fica com essa visão aqui, gente, ó. Dessa árvore maravilhosa. Eu acho linda ela. Tchau. Beijo pra vocês.